Força, força, isso é cada vez menos problema. Cada vez tens mais coisas ali a trabalhar. Vai ser sempre uma limitação. Sim, mas vais ter um que interessa. Sim, sim, sim. Também tens a comparação. Mas tu vais fazer um jogo que funciona com isso, hein? Não. Imagina tu. Ok. Imagina que eles decidem pegar num jogo qualquer, tipo hardcore, uma razão qualquer, se tem no universo, decidir. E a dificuldade do 3.